laptop. Are they rushed over? No, they cannot prime me now, but we don't carry him now. We just saw Faz minha compra aí, faz minha compra, faz minha compra. Up here, can I watch? Yeah, hold up. Yeah. No, you cannot watch. Oh, level 3, okay. That's cap. Eu doente esse elo. Vem cá, Cal, não precisa disso aqui, vem cá, troca de skin comigo. Não, compra aí, troca comigo. Isso aqui pega, Tom. Confia, confia. You scam him? He's in the disc, he's dealing with me. Who? Brim. So is the KO. Okay, nothing like a fucking 3-stack, okay. Well, I need the KOs. Tem um meio. I'm gonna push that. There's a 6x on this guy over here. Bro, I want an M4. There we go. There we go. Perdemos muito. Já tô falando também. Já foi pra mim, João. I feel like Phoenix is definitely a phantom like agent though. You think so? This zone is really fucking far. Zones on the other side of the fucking map. I wonder if there is somewhere I can use this key here. I'm guessing there is, but I don't know where though. They just dodged from mid, and Jet was on B last scene. Eu acho que ganha, Pac, acho que ganha. Aí.
Yeah, mas esses TP aí ganha não. Esse TP entrega. Ah, não. No, I don't think there is one. Tava muito ruim aquele TP lá. Vai estar mandando aí. Damn it, I wanted to open up that fucking door. Yeah, it was. My bad. I ran out of gas. Ah, muito burro, cara. Não é possível. Não é possível.
so fucking dead on this thing, bro. Such an easy target. Three there, don't go. No! Joga pela tua ult, ô. Calma. Tu também, ó. Boa! Boa. Tem alguma frenzy aí? What does that mean again, Papa? Hã? What does Papa mean again? Did you just see? No, they're not really. What'd you say, Gibby? What does Boa mean again? This means like good job, I guess. I've got you, bro. I fucking whiffed on that guy, dude. I should have killed him. I should have full killed that fucker. I just fucking whiffed. I literally killed him, perfect shots, and then boom. When he went down, I just could not hit him. Fala que esse povo aqui não sabe dessa manha. É pra ser Papa. Fuck is this guy? Entendeu? Você dropa tua. Tá, tem que sair de boa. Ah, gostei. Fica. Mano, eu vou voltar nessa A aqui, foda-se. Foda-se. Tem alguma outra coisa também? Ó, xerife eu te drop. Se quiser uma xerife eu te drop também. Preferi. Eu vou usar minha ult aqui. Vamos on HP. Ok.
Faz uma casa, faz uma casa. Spike, spike, spike! Desmoca de novo se tu tiver. Tá aqui, ó. Hunter. Nice. Cara, joguei muito. Matei um só, mas eu dei 140 em um, 120 no outro e 100 no outro. Começou a integração. Eire. Mano, eu pinei nela de uma maneira. Vocês não têm noção. Não comprou nada, não? Wall to get out and then flash. Nobody back there. Oh! Bro, didn't your KO knife that? I didn't cover the ult. Cause I don't know. I wasn't paying attention. I can't really see the mini map. So when I said like nobody scanned. Vou aqui no meio. I dropped 4 medkits in here for you. Cuida meu corpo aí, João. Ah não, é o wallbanger. Tem mais um close, tem mais um close.
Valeu, valeu. Bom trade. Tá só uma esmerda. Ganhamos, pô, ganhamos 6. Jogou bem, pô. Fez o seu dever. Mocou, fez assistência. Puxei. Ah, cara, ele tá aprendendo ainda, João. Para. Mas não, calma, você tá learning. Você mora onde? Você mora nos Estados Unidos ou mora no Canadá? Daí é perigoso. Ele vai gostar ainda, provavelmente. Joy, filho. Tá de queijão. Mano, fazer o brim porque eu tenho line-up. Gibby, I have line-ups on this map now with Brim. Yeah, actually? Yeah. Yeah, like, you have like pictures on your computer? Well, I learned them. Well, I actually have a default lineup for both maps, or both sides. Stream or not? Me? Yeah. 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 All right. Let's see the lineup stuff.
Falou, falou, eu não falo nada, tá ligado? É, isso, fala. Hã? Quando tá escolhendo a gente? Ah, não, é o PC mesmo então. Thank you. Tem que ver me trocar uma frenzy aí pra ganhar um round pra nós, vai ser tudo bom. Tá, faz aí, dropa aí. Dropa aí. Last two people. Go, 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 go. Okay, don't go, don't go, don't go. Is it my lineup? Yeah, thanks, thanks. Alright, we're going here. There you go, go. Plan default, I wanna try something. You ready? GG boys. Oh, we're through. Well played. The door's closed, by the way, well behind played. You. GG. GG. Good shit. Gotta get my